cuidado com o T-Rex. Por quê? Onde você vai hoje? No restaurante do... No restaurante Dino. Hoje nós estamos com convidados. Como é que vocês estão, pessoal? Tudo bem com vocês? Olha só, chegamos aqui. Vou deixar o Instagram do restaurante para vocês que querem ver. Olha aqui, se não tem um ursinho aqui. Oi? Oi? Olha, Nanô, depois a gente vem tirar foto. Noa, vem, ela tá esperando. Nonô, o que vai começar? Cuidado! Vamos começar? Vamos trazer para vocês o dinossauro mais aventureiro do Brasil. Lá vai ele.
etária para bebês menores. Tá chamado ali, ele vai entrar com o Ravi. Deixa eu ampliar para vocês terem noção. Ó, é do lado da escada, tá vendo? Não é muito grande. Vai, Ravi! Isso aí! Você tá com vergonha? Você tá rindo pra mim? Você tá rindo pra mim?